Olá, senhoras e senhores, está no ar o Opinião Livre aqui no Canal 20, hoje direto do Millennium Flat, onde acontece o lançamento da campanha Liquida Porto Alegre, um importante momento para a cidade. Fique conosco. Bem, o grande anfitrião desse evento de lançamento do Liquida Porto Alegre, nesta edição de número? 14. 14. 14ª edição do Liquida Porto Alegre, todo mês de fevereiro, é o meu prezado Wilson Noia, com a sua diretoria da CDL, entidades parceiras também prestigiando. Olha, nós vamos ter um fevereiro, um Liquida Porto Alegre sem igual, eu não tenho dúvida, sobretudo pelo que eu vi das peças publicitárias, pela empolgação do varejo, varejo preparado para oferecer grandes ofertas. Parabéns, Wilson. Muito obrigado, Diego, e de fato agradecer também a cobertura de vocês, que para nós é fundamental, como eu já disse ali na minha manifestação. Acho que os veículos de comunicação têm sido têm dado sucesso ao Liquida desde o início, porque dão uma cobertura e dão uma informação muito correta aos nossos consumidores. Dessa forma, essas parcerias que você colocou com patrocinadores, com sindilojas, essa parceria que a gente fez com a prefeitura aqui é maravilhosa, né? Eu fico muito feliz por uma campanha que nós vamos realizar, que é essa campanha do sinal, ou seja, para respeitar os pedestres nas travessias. É uma campanha que eu acho que é civilizada, é coisa de primeiro mundo, e eu quero que Porto Alegre realmente aproveite bem o Liquida Porto Alegre como cidade, na arrecadação, e os lojistas como negócio, e os consumidores que possam aproveitar bem as promoções que vão acontecer, com certeza, de forma muito ampla dentro do Liquida Porto Alegre. Aliás, mostrando o prestígio do que é essa edição, o prefeito Fogaça esteve presente, secretário Denir Sequim, da Indústria e Comércio, que aliás foi o homem que, junto com o prefeito, comandou a mudança, a transformação do centro de Porto Alegre. Uma coisa que durante décadas se falava, tirar os camelôs da Praça 15, todo mundo duvidava, aconteceu, né, viu? Não, é um negócio impressionante, realmente. Se a gente pensar bem, Diego, a gente custa acreditar que foi possível fazer aquilo, mas realmente só foi possível pela garra do secretário Denir e os demais secretários próximos, e o apoio do prefeito Fogaça, que foi absolutamente rápido e necessário para a cidade de Porto Alegre, porque rápido que digo foi, tinha que acontecer dentro da gestão dele, né? E nós acreditamos que foi realmente uma transformação da cidade de Porto Alegre, que vai ficar para a história, não há nenhuma dúvida, né? É algo que nós vínhamos convivendo de forma desorganizada e de forma muito difícil de você acessar aquele centro de Porto Alegre por mais de 30 anos, e que de um momento para o outro a gente conseguiu realmente arrumar a casa e fazer com que também o centro de compras hoje já seja uma referência para os empresários que estão se legalizando, estão operando de forma legal dentro de um local protegido, de um local que dá mais conforto para os consumidores, muito melhor do que era o comércio de rua. Claro. Wilson, o que nós vamos ter de novidade neste Liquida Porto Alegre em relação à edição ou às edições anteriores? Bom, Diego, eu sempre digo que as grandes novidades, na realidade, elas são apresentadas pelos próprios lojistas, né? Porque cada lojista, com a sua criatividade de condições de pagamento, de liquidação, de pague um, leve dois, enfim, uma série de fatos que acontecem no Liquida Porto Alegre, os atores principais são os lojistas. Mas é claro que nós, como entidade realizadora do evento, com a parceria que nós temos dos demais agentes públicos e privados, a gente procura dar a motivação ao lojista para que ele apresente condições, que apresente produtos bons e levar essa ideia, essa mensagem aos consumidores para que eles realmente aproveitem esse momento. Então, dentro desse conceito, nós chamamos o Liquida Porto Alegre como a maior liquidação do Brasil, porque de fato é. Sempre realizamos pesquisa através do Shopping Brasil e detectamos que no Liquida Porto Alegre, nós temos aqui os preços mais baixos praticados no Brasil. O lojista baixa mesmo. Baixa mesmo. Não é ao contrário de que em outros locais, inclusive nós já conversamos há mais tempo sobre isso, chamarias, não.
tem desconto real. Evidente que uns produtos mais do que outros, dependendo do estoque e tal, mas tem grandes pechinchas. Não, eu tenho que reforçar isso, de que as pesquisas nos indicam de que nós praticamos em Porto Alegre, durante o Líquida Porto Alegre, os preços, na média, mais baixos em todos os segmentos no Brasil. Isso é pesquisa? Isso é pesquisa. É pesquisa feita com uma empresa, não é a CDL que faz a pesquisa. É a Shopping Brasil que faz a pesquisa para a CDL. Então, eu diria, Diego, que isso para nós é fundamental e realmente tem consagrado o Liquida Porto Alegre e tem feito com que ele seja uma atração para o estado do Rio Grande do Sul e também para muita gente que vem de fora, de passagem por aqui, que acaba aproveitando o Liquida Porto Alegre por essas facilidades e pela redução de preços. Olha, nós tivemos recentemente o almoço do varejo da CDL, primeiro do ano, em que foi discutido, enfim, foi colocado a NRF em Nova York, mais uma vez, na sua 99ª edição. Nós vamos ter a edição de número 100 no ano que vem, né? Exatamente. E parece que o nosso varejo está muito desenvolvido, se compararmos com o varejo deles. Claro que há questões tecnológicas, sempre chegam primeiro lá, mas nós estamos bem, né, Wilson? Você disse, elas chegam sempre lá primeiro, e é por isso que nós estamos indo lá. Quer dizer, nós vamos com a missão aqui da CDL Porto Alegre buscar essas mudanças, essas inovações e aplicá-las no varejo de Porto Alegre. Isso tem acontecido. Então, isso que você está colocando, de que, e é verdade que o nosso varejo aqui é um varejo extremamente atualizado, moderno. Você vai lojas de rua com design, com visual merchandising, com produtos de primeiro mundo, shoppings com design de lojas lindas, maravilhosas. Nós não perdemos nada em termos de espaço físico e também de produtos. E o atendimento, eu acredito, pelas comparações que a gente tem feito, eu acho que o nosso atendimento, inclusive, é melhor do que o atendimento que a gente percebe pelo mundo afora. Então, eu diria que a NRF, ela é uma oportunidade para o lojista, e nós temos levado todos os anos uma missão com empresários que vão lá exatamente para pesquisar, para procurar e aplicar aqui em Porto Alegre esses conceitos. Este ano foram 42 CDL, né? Sim, foram 42 participantes do grupo da CDL Porto Alegre. Excelente. Wilson, cumprimentos pelo trabalho, tá? Muito obrigado, hein? Um abraço. Um grande Liquida para todos nós. Tá bem, exatamente, para todos nós. Consumidores, aproveite bastante e que os lojistas façam bom negócio durante o mês de fevereiro. Um abraço. Um abraço. Alcides Brunheira, presidente do Sicredi Metropolitano, prestigiando este evento, sendo parceiro deste evento, que é o Liquida Porto Alegre, que é o evento que sacode o varejo, movimenta os negócios na nossa capital nesse período de fevereiro aí, onde tradicionalmente era um período morto, era o pior período de vendas e hoje é um dos melhores do ano. Bom te encontrar, Brunheira. Igualmente, prazer estar conversando com o senhor, sua equipe, aqui novamente nesse Liquida aí. Sicredi parceiro da CDL, do Liquida? Sim, pelo segundo ano consecutivo nós já estamos patrocinando esse evento, né? E buscando com que o lojista faça mais negócios, né? E o nosso associado, como consumidor, também faça bons negócios. Então nós estamos colocando à disposição do comércio e também das pessoas físicas associadas todas as linhas de produtos e serviços a preços justos para que ele consiga aproveitar as melhores ofertas em termos de prazos, de taxas de juros, de preços, para que possa fazer a sua compra de forma adequada nesse Liquida Porto Alegre. E é um momento em que a economia era realmente parada, né? Então nós estamos aí nessa campanha para fazer com que o nosso associado faça bons negócios. E nosso associado fazendo bons negócios é bom para a sua cooperativa. Como é que é? Gente que coopera cresce? Gente que coopera cresce. Isso. Um abraço, Brunheira. Outro.